galerinha do canal, está começando mais um vídeo no canal, né? Então, hoje o vídeo vai mostrar meio pequenininho. Um menininho. Chega, Pérola. Siga. Então, vai Beethoven. Menina, vai Beethoven. Olha, Beethoven. Olha pra cá. Oi, mamãe. Quem é aqui? Olha, quem é? Olha, mamãe. Aí, ele mataram. Tá vendo? Agora a Pérola. Chega, Pérola. Essa Pérola, ela é vergonha. Você pensa que é diferente. Mas não é. Ela é mais pequena. Ela tem 4 meses. E esse, ó, tem 2. Ó, eles vivem brigando. Para, Pérola! Minha mãe tem que falar isso pra eles parar, né? Os dois. Gente, a chuva de hoje foi um ataque. Ó, essa bica. Um do lado e o outro do outro. Aqui é Pérola. Não é Pérola, é aquele é Beethoven. Ele tem 4 anos, já tá quase velhinho. Não quero pilhar, não.